Oi galera, tudo bom? Hoje eu vou falar sobre um assunto um tanto polêmico e bota polêmico Bota nisso. polêmico nisso. É preconceito contra os gordos. Sim. É um tema forte, mas é isso mesmo. Muito chato. E recentemente eu fiz um vídeo que é uma tag que eu criei, que é a tag Sou Gordinha. E foi um vídeo super legal, assim, que várias pessoas me procuraram falando que sofrem de preconceito pelo fato de ser gordo. Até mesmo pessoas que falaram pra mim que são magras, pessoas muito magras, e também sofrem preconceito. Gente, isso é muito chato. Então hoje a gente vai estar abordando um pouco desse assunto. E primeiramente eu vou estar falando aqui com o Joe, perguntando pra ele: Joe, como você se sente quando você sofre preconceito? Então, o preconceito ele tem vários segmentos, né? Hoje a gente vai falar sobre o preconceito com o gordo. Seria até bacana se a gente colocasse no vídeo, né? Tipo, o preconceito com o gordo mesmo, não naquelas, os diminutivos, gordinhos. Gordinhos, é verdade. Porque eu acredito que várias pessoas passam por isso também, né? Tipo, já aconteceu muitas histórias comigo, não sei se com você. Ai, várias, várias. O que aconteceu com você? Meu, já aconteceu tanta coisa, meu Deus. Sério? Do céu, muita coisa. Desde pequeno, né? A começar daí. Então, você sempre foi gordinho? Sempre. Eu sempre fui gordinho. Então, de, né, aquela coisa de criança, né? De na sala de aula, você sentar, todo mundo levantar. Todo gordo já passou por isso, né? Sentar, os outros levantam. Ou quando você vai comer, você vai num lugar, tipo, quando eu estudava, né? Eu sempre fui gordinha também, só uma fase da minha vida que eu fui magra, aí depois vou ter que engordar de novo, né? Mas teve uma vez que eu tava na escola e na hora de comer, na hora do recreio, todo mundo: a Tatiane chegou, a Tatiane chegou. Tipo, achando que eu vou comer toda a comida, né? Não, assim, porque as pessoas tente a falar sobre isso, tipo, ah, a pessoa é gordinha porque ela come demais. Não, gente. Tem muitas pessoas hoje em dia que comem pouco, tipo, eu, exemplo. Tá, Tatiana, você come bastante chocolate, ela adora chocolate. Mas assim, gente, eu tomo café da manhã normal. Eu almoço com uma pessoa normal. É que o problema é que assim, nós somos como qualquer outra pessoa. E claro que todo gordinho também, ele tenta emagrecer. Então, eu não conheço um que não faça dieta toda segunda-feira. Os meus amigos me zoam com relação a isso. Toda segunda-feira o Joe tá. Mas normalmente tá de dieta. Normalmente tá de... isso. É porque o final de semana foi trema. Né? Foi trema aí. Mas aí é difícil, né? Você sentir esse preconceito com relação às pessoas. Porque, como eu disse, nós somos como qualquer outra pessoa. Exatamente, gente. Né? Exatamente. As pessoas elas têm que entender também que esse tipo de preconceito, quanto mais fala, mais fere a pessoa, né? Isso. Talvez nós não tanto, talvez a gente já seja um pouco curado com relação a isso. Mas existem pessoas que, né, são bastante melancólicas com relação a isso. Eu já fui muito, né? Eu passei por uma fase assim da minha vida muito difícil em relação a isso. Porque tem muitas pessoas de hoje em dia, você que tá assistindo aí, que você é gordinho, gorda, gordo, né? E fala: poxa, Tati, meu, isso que vocês estão falando é realidade. E é porque as pessoas tendem a ter preconceito com gordo. Exemplo, meu, uma vez eu fui numa loja comprar um presente de amigo secreto pra uma amiga, né? E aí eu cheguei assim na loja olhando tal tudo. Vi a camiseta. Gente, eu nem perguntei. A mulher falou assim: não tem roupa pro seu tamanho. Deu tadinha. Já aconteceu coisa parecida comigo. Uma vez eu fui na loja e aí, em vez... tipo, eu tava só entrando na loja mesmo pra ver algumas roupas e tal. Não sei se... eu não lembro se era pra presente. Acho que era pra presente, sim. Mas aí a mulher também falou pra mim: não temos números grandes. Aí como que você fica? Meu, a minha vontade não. Era... Aí eu sobe falei, o sangue e eu tipo. Não dá assim, vontade de falar, mas quem te perguntou alguma coisa, ou minha filha? Quem, né? Quem porque te perguntou? É verdade. Olha, e nessa hora eu olhei bem pra cara dela, né? Tipo, fiz aquela cara séria. Olhei pra cara dela e falei: querida, eu vim comprar pra uma pessoa, não é pra mim. Aí ela: ai, desculpa. Ela viu a merda que ela fez: ai, desculpa. Tentou não consertar, mais. Mas a coisa não, já tinha jogado no ventilador. Mas então, aquilo, gente, eu não vou falar que, ah, não me feriu, me feriu, me magoou. Difícil. Então assim, gente, se você tá assistindo,
toma cuidado com certas brincadeiras também. É, então, era isso que eu ia falar. Às vezes, assim, as pessoas que elas são... Que elas não têm esse problema de, com relação à obesidade, com relação a ser gordo. Às vezes elas fazem umas piadas de mau gosto. Até os nossos amigos mesmo. Nossos amigos fazem algumas piadas que acabam magoando a gente. Então, assim, talvez você que está assistindo o vídeo, você está se identificando com isso. Porque normalmente o que eu faço? Tipo, aí você tenta entrar na brincadeira, porque você fica tão sem graça. Que aí você pega e fala, eu vou entrar na brincadeira para não ficar tão feio. Para as pessoas não falar, caramba, ele ficou constrangido. Mas é difícil mesmo, não é só com relação à roupa, mas eu acho que principalmente é com relação ao preconceito às pessoas que estão mais próximas de você. Exatamente. Então essas porque pessoas que estão mais próximas de você, elas acabam te magoando um pouco mais, né? É, porque a gente sabe que em questão do nosso problema de obesidade, a gente tem que tentar emagrecer pela conta da nossa saúde. A gente não tá tirando a nossa culpa. Exatamente. A gente tem culpa, assim, que nem a Tati falou, ah, dá uma chocolate, eu também gosto e tal. Mas pro gordo, ele sempre vai tentar dar um jeito nisso. Então, através de dieta, fazer uma sustentadora e tal. Tem que tomar muito cuidado com dieta, porque eu também aqui no canal, eu comecei uma dieta e essa dieta fez... É o Can? Do Can. Olha, eu nem sei o negócio. Do Can. E pra mim não foi legal. Então, se você tem problema com obesidade e você tá assistindo, gente, sempre procura um nutricionista antes, porque eu passei mal. Eu passei muito mal. É, eu já passei mal também. Muito cuidado com essas dietas que tem hoje em dia aí, que são... E o que você fez, assim, tipo de loucura, assim? Pra emagrecer? É, pra emagrecer. Porque, ó, por exemplo, eu já tomei aquele... Não sei se eu posso falar isso aqui, né? Mas fala! A anfetamina. Lembra da própria... eu não lembro. Acho que eu sei. É uma outra... A gente coloca o nome aqui no... Mas eu lembro... Ó, eu já fui regrado de Herbalife, já fui regrado de... já tomei muito... Meu, já tomei muita coisa pra tentar emagrecer. Cara. Chá de erva, chá de... Gengibre, chá de limão... Então, gente, e também o caso, assim, se você que tá assistindo aí, alguém falar alguma coisa que te magoa por causa do seu peso, por causa da sua obesidade... Não se sinta pra baixo, não se sinta a pior pessoa. Porque, assim, você tem que se amar, né, João? A gente tem que se amar. Meu, eu sou gorda, mas eu me amo. Eu me amo. Isso é o mais importante. Se ame. A partir do momento que você se amar, cara, simplesmente isso não vai te atingir. Isso não vai te atingir. E meu, não se isole. Seja quem você é, porque tem muitas pessoas que sofrem bullying, preconceito nas escolas. Né? Principalmente. Eu acho que o bullying, né, o preconceito começa na escola primeiro. Na escola. Né, na fase de escola, e depois aí melhora um pouco depois, mas sempre vai ter. Sempre vai ter um amigo seu que vai fazer uma piada. Ou aquela vizinha que olha pra você e fala assim, nossa, você tá grávida, quanto tempo você está? Então assim, chama preconceito, entendeu? Respeite a pessoa se ela é magra, se ela tem uma opção sexual diferente, se ela é negra, você tem que respeitar. Porque somos seres humanos, nós temos que amar as pessoas, não discriminá-las. Lembre-se sempre, não fale aquilo que você não quer que falem para você. Não é mesmo, John? Isso aí. Então recado é isso. Passado. É isso, obrigado, gente. Obrigada por vocês terem assistido. E se você gostou do vídeo, clique em gostei aqui pra mim, tá? Muito obrigada mesmo. Canal. Se inscreve no canal se você não é inscrito, hein, meu amigo? Se inscreve no canal dele também. Por favor. E fiquem todos com Deus, que Deus abençoe muito, muito, muito a sua vida. E lembre-se, Jesus te ama muito, muito, muito. Tchau, tchau. Tchau.